horas. Você me olhou dentro dos meus olhos, me perguntou por que eu não me abro. Talvez essas palavras fossem a porta. Deve ser porque eles não se importam e não tem debate quando isso é um fato. Meu mal talvez é sempre ser educado, até quando perguntas são idiotas. Não lhe cláusulas, aceitei sua amizade e boa intenção. Eu sei bem as causas de se entregar demais o coração. Se eu faltasse mais aulas, talvez tivesse chance de recuperação. Seria melhor fazer pausas, elas se importam mais se não dão atenção. Elas pessoas, amigos, amigas, família ou fãs. É preciso entender que o amor é temporário, porque nunca existe amanhã. Quem me ligou dizendo saudade, hoje me ignora por desatenção. Quem me implorou para que eu desabafasse, no que eu canto nunca prestou atenção.